BR, uma marca de hoje, uma marca de sempre. O porco ibérico é uma raça autóctone e exclusiva da Península Ibérica. Milhares de anos de seleção natural permitiram ao animal adaptar-se à vida em liberdade e aproveitar, como nenhum outro animal, os frutos do campo e a pastagem, o que permite que ele seja transformado em deliciosos produtos gourmet. Na BR, toda a produção de presunto ibérico puro obedece estritamente às máximas exigências genealógicas. Mais de 25 mil metros quadrados cobertos abrigam 2.500 mães de raça ibérica, origem da produção da BR. Seus leitões nascem nas melhores condições de higiene e sanidade, com todas as garantias da normativa do bem-estar animal e do meio ambiental. Controlando o processo desde o início, garantimos nosso sucesso. Criamos o porco ibérico em seu habitat natural, em mais de 900 hectares, proporcionando-lhe uma vida longa de passeio pelo campo e de exercícios em um ecossistema único e protegido. O milho, a cevada, o trigo, a soja, o capim e as bolotas são os integrantes naturais que, combinados de forma magistral, são o segredo da alimentação de um animal sadio e robusto, ao redor de 16 meses de vida e que pesa de 160 a 180 quilos. Na BR, durante a montaneira, momento em que os porcos comem a bolota, destacamos nossos ibéricos, as pastagens de Salamanca, Extremadura, Andaluzia e Portugal. O município de Guijuelo, situado nas derivações da Serra de Gredos, está a mais de 1.000 metros de altitude e possui um clima único, com invernos longos, frios e secos e verões curtos e suaves, ideais para a indústria do presunto ibérico. É denominado o berço do presunto ibérico. A fábrica da BR em Guijuelo é uma prodigiosa combinação de inovação e tecnologia, bem-fazer artesanal e segurança alimentícia, com resultados de qualidade e garantia exigidos tanto pela Espanha quanto pelos países importadores. Na sala de corte da BR são obtidos de cada porco os dois presuntos, as duas patas, os dois lombos, o bacon e uns 11 quilos de carne magra cuidadosamente selecionadas para a elaboração do embutido. Após o sala de corte, os presuntos e as patas passam por um processo chave: a salga. Na BR, a salga é realizada manualmente, com uma receita de proporção de peso, sal e tempo, que juntamente com a altura dos nossos secadouros, 1.050 metros, resulta em presuntos curados com a metade da concentração de sal que outros. Nas tabernas e nos secadouros são elaborados tradicionalmente os presuntos, as patas, os embutidos e os lombos. Com a regulagem do ar procedente da Serra de Gredos, controlado com a abertura e o fechamento manual das janelas. As salas de embutidos da BR incluem câmaras de assentamento a frio, em que a carne cortada, o sal e os temperos se estabilizam em baixa temperatura. Quando embutidas e curadas durante meses em secadouros, de acordo com o seu calibre, as peças passam para a redoma de defumados. Presunto ibérico de bolota BR. Com um lento processo de cura, de 28 a 40 meses, de acordo com o peso e a qualidade da peça, caracteriza-se por seu osso fino, longo e alinhado, com um corte certo de gordura dourada e consistência suave. O corte apresenta uma cor avermelhada atraente, boa infiltração e veias finas de gorduras, poucas manchas brancas e um brilho característicos de sua boa qualidade. A intensidade de tais características varia de acordo com as diferentes qualidades que comercializamos em grande produção. Lomo ibérico BR. A suavidade proporcionada pela mistura, infiltração de gordura e passagem pela redoma de defumado, combinada com um tempero chamado pimentón de la Vera, com esta da denominação de origem, são a garantia de seu sabor delicioso. Embutidos BR. Feitos com carnes magras selecionadas, um ardor na medida e a seleção dos melhores temperos de nossa terra,
juntamente com seu sabor natural, resultam em linguiças, salames e linguiças brancas de máxima qualidade. A BR soube misturar a tradição na elaboração de seus produtos com a inovação das embalagens, com suas apresentações e seus formatos. Um exemplo é o presunto ibérico de bolota, cortado com faca por mestres cortadores, com fatias da mesma grossura e do mesmo tamanho, colocadas manualmente de forma atraente. Embalada a vácuo, para conservação de suas prioridades, apresentadas em um estojo em vários idiomas e com recomendações de consumo. Atualmente, 20% do faturamento da BR vem da exportação a diversos países como a BR é uma das empresas mais premiadas em concursos nacionais e internacionais de qualidade. Um reconhecimento pelo mérito e pelo esforço de seu trabalho.